Bom, Sofia? Tudo bom, Felipe? Finalmente eu consegui trazer o Flávio, né? Muito Tudo bom. tranquilo, Flávio? Tudo bem. Bom, então vamos assim, ó. O Flávio foi um caso atípico, porque ele fez tudo. Fez tudo, foi fazendo em partes, É, né, ele fez a micropigmentação capilar, você está vendo aí imagens da micropigmentação do Flávio sendo feita. O que que tu achou da microcapilar, Flávio? Foi excelente, é? Indolor. Tá, Sofia, agora vamos contigo. Vamos O Flávio lá. Fez tudo, né? Fez tudo, Felipe. Ele fez, então, o que a gente chama de harmonização facial, né? O que que a gente fez no Flávio, então? A gente fez o Botox. Nós estamos vendo a foto do Flávio antes, né? Você está vendo antes do Flávio e agora o Flávio pronto. Já quanto tempo faz que tu fizeste, Flávio? 3 semanas. 3 semanas que a gente concluiu. Parece que faz mais tempo, né? Todo o processo. É, todo o processo. Todo o processo. Então, assim, Flávio, conta um pouco para o nosso público masculino. O que que tu achou da aplicação do Botox? Foi o tratamento inicial que a gente começou a... Excelente, indolor, e gostei muito do resultado. Que bom. Pretendo retornar para continuar fazendo mais vezes. Que idade tu tá, Flávio? 45 anos. Tá, dá uma levantada na testa. Ah, super bom. Bloqueada. Bom, né? Bom resultado. Que é um marcas bem profundas que eu tinha na testa que literalmente é desapareceram. Verdade. Mostra o antes e depois do Botox do Flávio. 70, 80%. O Miguel já vai mostrar ali o antes e o depois. Olha só a diferença do Botox, da harmonização facial. Tá, outra coisa que eu me lembro que o Flávio fez foi o contorno mandibular. Contorno, né? Mandibular, perfeito, né, Felipe? Então, ele ficou mais novo, a impressão minha, Sofia. É, fica com uma aparência mais jovem. Fica, né? O Flávio, ele me relatava que ele tinha um rosto muito, muito oval, assim, ele achava muito em V, né? E a aparência do rosto mais masculino é aquela mais quadrada. Então, fizemos a vontade do Flávio e fizemos o contorno mandibular. Outros procedimentos que a gente fez no Flávio: a gente fez o preenchimento do bigode chinês do Flávio. E demos um toquezinho de Botox no nariz do Flávio para erguer a pontinha do nariz. Esses foram os procedimentos. Tá, Sofia, me diz uma coisa. Eu vou te perguntar, porque assim, ó, pele negra tem diferença da branca? Nenhuma, para harmonização. Para harmonização não tem? Não. Ela é uma pele mais rígida, melhor ainda, né, Felipe? É, porque o que eu notei no Flávio, me parece que nele fez um efeito mais rápido. Ah, sim. É? Com certeza, com certeza. Me deu a impressão. Mas é que o Flávio, ele é uma pessoa que cuida da pele, né? Ele é o paciente mais cuidadoso. Ele cuida, ele usa bons produtos, ele se cuida. Resumindo, então, ele é rico, né? Exatamente. Ele isso é faz a diferença. O Flávio está me lembrando que a gente fez o mento dele também. Que ele não tinha nada de peso. Eu tinha esquecido mesmo, Flávio. É que ficou tão natural a harmonização do Flávio. Você está vendo antes e depois, que, assim, ó. Realmente é difícil. Tu rejuvenesceu uns 15 anos, Flávio. Eu adorei o resultado. Eu me lembro, Flávio, quando tu vieste, tu veio para fazer a microcapilar conosco e depois tu falou com a Sofia. Uhum. E a tua mudança, olha ali o antes e depois, é 15 anos menos, né, Sofia? Eu acho. O que tu achou, Flávio? Nos conta tu. O que as pessoas te encontram, te dizem, notam? O pessoal nota uma grande diferença, né? O pessoal nota, pergunta qual foi o tipo de procedimento que eu fiz. Se foi alguma coisa muito invasiva ou dolorosa. Eu disse, não. As pessoas não sabem dizer bem o que foi, né, Flávio? Foi um processo bem harmonioso, rápido, indolor e com um custo-benefício maravilhoso. É, o que, o máximo que durar para mim, se durar 8 meses, 1 ano, com certeza retornarei até antes para dar retorno. Ah, eu achei ótimo. E os preenchimentos, Flávio, eu te garanto, um ano e meio a 2 anos, tá? Esses eu te garanto. O Botox, sim, que a gente faz um retoque a cada 6 meses, né? O ideal é fazer a cada 6 meses. Já tem gente me perguntando aonde eu fiz, eu tô indicando. Então tá, certo. Doutora Sofia. Muito obrigada. Algo mais? Nosso companheiro Felipe aqui. Então, assim, ó, pessoal. O pessoal está em casa, até do interior do estado, que a emissora entra agora pela Sky 355, Vivo TV 355, entra no Brasil todo. Inclusive, tem hospedagem. Se você quiser vir fazer sua harmonização facial, qualquer tipo de procedimento, embora no outro dia, temos hospedagem. Então, assim, ó, manda uma foto para ti. Qual o número? 519-9124-4052. Pela foto dá para ter uma noção. A gente fala, né? Uma avaliação prévia, né, Felipe? Eu gosto muito de fazer essa avaliação prévia, porque tem gente de outra cidade que quer ter uma noção do que precisa, até de algum orçamento, né? Eu não consigo, muitas vezes, resolver um orçamento geral, total, para paciente, mas eu consigo passar uma ideia de valores e do que ela pode fazer. A avaliação presencial sempre ela é muito importante, mas pelo próprio WhatsApp a gente consegue dar uma noção boa para os pacientes. Então, assim, ó, pessoal, para as primeiras 30 ligações,
Está valendo para o Brasil todo. 30 ligações, 50% de desconto. Você sabe o que é 50% de desconto numa harmonização facial? Com a Super Sofia aqui, uma das melhores do Rio Grande do Sul. Flávio, não vamos falar em valores. Foi ou não foi barato? Hiper barato. Hoje, benefício, né? Hoje tem bastante coisa, sim, né? Mas... hoje existem produtos no mercado aí que saem em torno aí de 300, 400 reais aí que você vai comprar. Duas, ah, três bisnagas aí de cremes. Qualquer tipo de procedimento para fazer em casa, você nunca vai conseguir o resultado. Difícil, né? Claro, eu usei por uns 5 anos e não vi resultado nenhum. É. Agora eu vou conversar com vocês uma coisa. Eu sempre fui um cara que sempre usei as melhores coisas do mundo. Sempre trabalhei para isso, a nível de creme. Creme para mim é verdadeira balela. Sabe por quê, Felipe? É isso que eu tento explicar para as pessoas que vêm fazer a harmonização facial. A pele, ela muitas vezes ela precisa de um tratamento de dentro para fora para poder receber tratamentos de fora para dentro. Por isso assim que os meus pacientes, Flávia, eu cheguei a te prescrever algumas coisinhas para tu tomar em casa, né? Sim, sim. Tu toma rigorosamente, Flávia? Religiosamente. Então, o que que acontece? A gente faz tratamento, então, com colágeno específico para pele e outras coisas que eu prescrevo, né, Felipe, que são os nossos segredinhos. Que daí as clientes vêm consultar comigo, vão saber o que, que é, que a gente consegue fazer um tratamento de dentro para fora, para a pele então receber o tratamento de fora para dentro, que são os cremes, no caso. Né? Então, primeiro faz, por exemplo, toda a harmonização facial feita com ácido hialurônico, ela vai promover uma formação de colágeno. Então, já é um tratamento, o próprio preenchimento já é um tratamento para a pele. Tá, então assim, ó, pelo que eu entendi, eu estou explicando ali para a nossa companhiazinha de todos os dias em casa, fora se o Flávio terminou a harmonização facial, sim, dele e tu prescreveste algumas medicações para durar mais, isso, é isso? Exato, não só para durar mais, né, Felipe, mas para conseguir alguns efeitos que a gente não consegue com a harmonização. Por exemplo, tá? Aquela senhorinha que aplica o Botox na região dos olhos e segue com aquelas ruguinhas de bochecha, a gente até tem... o mesmo Botox que a gente pode fazer nessa região, mas a gente ainda assim não vai ter um resultado 100%. Então a gente prescreve colágeno. Não é qualquer colágeno. Tem gente que toma colágeno para ossos e cartilagem e acha que está tomando para pele. Então venha conversar com a gente que a gente vai passar o colágeno específico. Tá, o endereço da Super Sofia, ela é tão boa que é Super Sofia. Benjamin Constante, número 29, bem em frente à Igreja São João. Avaliação gratuita, né, Sofia? Para as primeiras 30 ligações é só vir. 3026-3504 ou o teu fone WhatsApp 51 99124-4052. Ou venham aqui de segunda a sábado, das 9 às 18 horas, até as 19. Vem aqui fazer avaliação com a Sofia. Por hora de chegada, vou fazendo a avaliação. Agora, Flávio, vale ou não vale a pena? Demais. Demais. É. Então demais. Agora você está vendo o Flávio, o demais. Antes, olha o antes dele, tá? E agora olha o depois, nitidamente. Então, recapitulando, né, para os pacientes, fizemos Botox em testa, glabela e pés de galinha que o Flávio não tinha muito, né, e fizemos a harmonização facial do Flávio, né, que foi o preenchimento do bigode chinês, o contorno mandibular, no caso dos homens que gostam. Sofia, assim, ó, o Flávio, vamos por assim, porque geralmente a pessoa de pele morena, ele tem o nariz mais gordinho, isso, né? A nível de ácido, tem como dar uma afinada nele? Não, a gente não afina, né, Felipe, mas a gente consegue algumas ilusões de ótica que a gente faz com ácido hialurônico. Eu não vou dar um exemplo do afinar, porque realmente não se consegue muito, tá? Tá. Mas, por exemplo, o paciente que tem o ossinho aqui, né? Elevado, a gente aplica o ácido e a gente consegue fazer uma rinomodelação. A gente vai mostrar agora um antes e um depois no nariz, com rinomodelação, só para as pessoas entenderem o que, que dá para se fazer com ácido hialurônico. E o ácido hialurônico é uma molécula presente no organismo, então... totalmente biocompatível, não precisa ter medo de aplicar, né, Flávio? Tu teve algum sintoma, só seguir a recomendação, tomar bastante água. Isso aí, perfeito. Pessoal mandando bastante WhatsApp, mandando fotos, 50% de desconto para as primeiras 30 ligações para qualquer parte do Brasil. Só está dizendo onde, São Paulo, Curitiba, onde mais, Minas, ontem um cara ligou, do Paraíba, né, Miguel? Da Paraíba, a ilha achou meio longe. As senhoras da praia, de Capão da Canoa, isso, é muito fazer procedimento. Vem por aqui, tudo. Felipe. Chegou, por hora de chegada, pode vir direto aqui na doutora Sofia, Super Sofia, Benjamin Constante, número 29, em frente à Igreja São João, próximo ao Zafari Bourbon de Economizar e Compra Bem. Como tem um homem de bom gosto, que é grande Zafari, né? Com certeza. E vem comprar aqui do lado, ainda, no Bourbon do Brasil. Religiosamente.
Então, tá, era isso, era Sofia. Era isso, Flávio, muito obrigada, viu, querido? Recomendo. E outra coisa, olha, que eu tava querendo te trazer, eu sempre comentei com a Sofia, nós temos que trazer, eu falei, tem que trazer o Flávio, porque o Flávio é o tio da pessoa que fez tudo. Exato. Então tá, Zafari Bourbon, onde economizar é comprar bem. Vamos a um rápido intervalo comercial e já voltamos. Eu já vi tanta coisa nessa vida. Nasci em 1928. Um ano depois, estourou a terrível crise de 29. Só que eu sou gaúcho e não me abalo por qualquer coisa. Eu sigo em frente. Depois veio a Revolução de 30, a Segunda Guerra, dezenas de planos econômicos e 8 moedas diferentes. Ao longo desses 90 anos, eu segui firme na minha missão. Inovar sempre para apoiar o desenvolvimento da nossa gente. Ah, eu já vi tanta coisa nessa vida. E é por isso que eu digo, não existe desafio no mundo capaz de dobrar o povo do Rio Grande. Banrisul, 90 anos de uma grande história. Voltamos do breve intervalo, canal 55.1 aberto, TV Sky 355, Vivo TV 355, 11 da NET, TV Tubarão para todo o Rio Grande do Sul. Tudo bom, Janice? Tudo bem. Tá, Janice, me diz uma coisa, tu veio hoje reforçar a sobrancelha, né? Isso. Tu fizeste há quanto tempo? Não fez comigo? Não. Com quem fez não vem ao caso. Tu fizeste há quanto tempo? Mais de um ano. Um ano? É que a sobrancelha é microblend, fio a fio, ela dura uma média de um ano e meio, dois. Então, assim, ó, o modelo tá bom, tá bonito, nós só vamos dar um reforço, que a gente chama, né? Sim. Tá, tu quer mudar alguma coisa da sobrancelha? Não sei. Posso dar uma mudada para te mostrar? Acho que nós... Não franze a testa, deixa assim. Acho que nós podíamos dar uma arqueada nela. Que idade tu tem? 37. Nova, bonita, da cor do pecado, é, Janice? Assim, aqui da Beleza Permanente, nós fizemos sobrancelha fio a fio. Você tá vendo imagens agora do antes ou depois. Olha só essa sobrancelha fio a fio. Perfeita, né? R$149,90. Você pode fazer em até 3 vezes todos os cartões de crédito. Contorno de olhos. Olha só esse olho contornado. Show, né? Também 3 vezes todos os cartões de crédito. E contorno de boca com preenchimento. Para o contorno de boca com preenchimento, ele deixa a mulher mais jovem, assim, aquela mulher de 50 anos, fica aquele ar rosado quando tivesse os 30. Também R$149,90. Todos os procedimentos em 3 vezes, todos os cartões de crédito. Mas se você é um profissional da área da beleza e tem interesse em fazer um curso de sobrancelha, contorno de olhos, contorno de boca, um curso de micropigmentação, você aprende toda a técnica de sobrancelha fio a fio, contorno de olhos, contorno de boca com preenchimento, muitas aulas práticas e teóricas. Se você está nos vendo em qualquer parte do estado, interior do estado, ou para todo o Brasil através da Sky Vivo, nós temos hospedagem. Certo? Então, assim, um aluno vem em hospedagem gratuita com café da manhã. 51-3026-3504 ou 994-48-3583. Deixa eu pegar aqui. O material é todo descartável. Ó, a gente abre e mostra na frente da cliente. Essa aqui é tua agulha de microblend. Quanto tu fez com essa agulhinha? Sim. E doeu? Pouquinho. Pouquinho. Eu vou passar o anestésico tópico nela, tudo que eu te falar que é tópico é por cima da pele, e você já vai ver eu iniciando o procedimento de microblend sobrancelha fio a fio. Vamos pegar o telefone 51-3026-3504 ou 994-48-3583. Olha essa sobrancelha, o antes e depois. Sabe quanto? R$149,90. Voltamos com a sobrancelha da Janice pronta. Você está vendo agora eu fazendo a sobrancelha da Janice, a fio,
E aí, Janice, gostou? Sim. Olha ali, ó, Miguel, bem pertinho. Ela fez um retoque, R$149,90 em 3 vezes, todos os cartões de crédito. Dói, Janice? Não. Bem tranquilo? Bem tranquilo. 519-9448-3583 ou 3026-3504. Obrigadinho. De nada. Ficou ótima essa tua sobrancelha. Certo? Se você tem interesse em fazer um curso de microblend de sobrancelha fio a fio, ligue 3026-3504. Uma simpatia para a saúde. Canjica branca, coco e açúcar e o seu nome. E peçam ao Pai Oxalá, Jesus, paz, saúde e equilíbrio. Para prosperidade no emprego, novos caminhos, folhas de louro com lentilha, uma moedinha e peçam aos anjos da riqueza, da prosperidade, que lhes tragam muitas bênçãos. Não escolham trabalho. Trabalho é dignidade. Tem pessoas que pouco se esforçam e querem ganhar muito. Não se sobe uma escada do meio para cima. Se sobe degrau por degrau. A humildade no reconhecimento de melhorar a cada passo. E uma simpatia para o amor. Uma taça com duas alianças pode ser feita de cobre, pode ser feita do material que desejarem. Coloquem ali um pouco de mel e peçam a Mamãe Oxum, a deusa do amor, que lhes traga abundância de sentimentos de alegria. A simpatia nos ajuda, mas se não houver esforço e fizerem simpatias, ficarem sentados e acomodados, nada acontece. Então, vamos se esforçar para melhorar, não dormir até o meio-dia, levantar, ir em busca de novas situações. Meu telefone é 3258-6345, 3258-6270, que Ganesha, aquele que tudo remove, que remova todos os seus obstáculos. Tenham certeza. Namastê, namastê, namastê. Deus em mim, saúda Deus em ti. Minha companhia de todos os dias. Voltamos do breve intervalo. Vamos falar nesse bloco de sobrancelha microblend fio a fio. Você está vendo agora imagens do antes e depois. Olha só que perfeição. Como fica boa, né, Beth? Muito tudo perfeito. Bom, Beth? Tudo bom, tudo excelente. Beth, me diz uma coisa nos comentários da tua harmonização. Muitos, muitos comentários. O pessoal adorou. Amando, tem gente, por incrível que pareça. Você tá vendo a Beth agora, o antes e o depois. E o bom que ficou uma coisa natural. Olha só a perfeição que ficou esse seu rosto. A Sofia é muito boa. Bem como diz, harmonização facial. Harmonia, não é nada na mais. Tudo no seu devido local. Nessas horas, o menos é muito, né? Isso, com toda certeza. Tu sabe que eu não vou citar nomes, mas eu conheço uma pessoa que tu conhece ela pela voz. Porque eu... De tão deformada que tá, que não para mais de colocar coisa e coisa e coisa e coisa. E tu, agora o pessoal tá vendo ali o antes e o depois. Olha só, lado a lado ali. Tu ficou uma coisa natural, 15 anos mais jovem. Mais jovem, recuperei a juventude. E outra coisa, pessoal, uma harmonização facial com a doutora Sofia de Azevedo, que é uma das melhores do Rio Grande do Sul, a partir de R$1.200, é muito barato. Não, demais, né? Não dá pra perder, e né, dá pra Felipe? Fazer em 10 vezes, todos os cartões de crédito duram em torno de um ano e meio. Mais ou menos. E se você não precisar da harmonização facial, você pode aplicar o Botox. Olha o Botox sendo aplicado em mim, testa, glabela e pés de galinha, a partir de R$499. Eu até vou tirar aqui essa coisa. Miguel, chega aqui bem pertinho de mim. Entendeu? A verdadeira Botox, tu vê assim, quando a testa tá travada. Vamos supor assim, a linha tá travada. Eu não consigo levantar, ó.
Isso a gente vê quando o Botox é bem feito de qualidade, isso, né? De qualidade, exatamente. Tu entendeu? Porque onde tu fizer testa glabela e pé de galinha e tu não conseguir levantar, tipo assim, eu tô forçando e não consigo. Quando tu vê que é bom, que é o teu caso também, tu tá travada, isso, né? Eu acho que tô mexendo, mas na verdade ele tá paradinho. Tá travado. A partir de R$499, testa glabela e pé de galinha, você fica perfeito. A doutora Sofia de Azevedo é uma das melhores do Rio Grande do Sul. Vamos pegar o telefone 51-3026-3504 ou 994-48-3583. Falamos de Botox e harmonização facial. Agora nós vamos falar de sobrancelha microblend. Olha só essa sobrancelha, o antes e depois. Perfeita, né, Beth? Muito, fica lindo. Contorno de olhos, olha só o contorno de olhos, o antes e o depois. E contorno de boca com preenchimento, apenas R$149,90. Em 3 vezes, todos os cartões de crédito. Tá bom, ótimo demais. Preço, tá bom, né? Demais, tu sabe que tá uma média de R$500, R$600 por aí, né? Tá, uh-huh. Por R$149,90, você faz sua sobrancelha, o seu contorno de olhos e contorno de boca com preenchimento cada procedimento. Se você é um profissional da área da beleza, quer se especializar, aqui na Beleza Permanente a gente dá curso de maquiagem permanente, sobrancelha fio a fio, contorno de olhos, contorno de boca. Tem curso de micropigmentação capilar. Você está vendo agora a Sheila Castilhos, que é uma das melhores de micropigmentação capilar, fazendo uma cabeça. Essa profissão de micropigmentação capilar é super rentável, né, Beth? Muito. Até porque é impressionante, né, Felipe? Assim, ó, aqui tem tido uma procura bem grande. Os homens estão... É. Na realidade, tem muitas mulheres que fazem, também, mas o público-alvo é homem. É homem, é homem. Você está vendo agora o antes e depois da micropigmentação capilar. Olha a perfeição dessa cabeça. A partir de R$999, você faz a sua cabeça e tem outra, você livre dos bonés. Mas se você é um profissional da área da beleza, tem interesse em fazer um curso de micropigmentação capilar, vou fazer uma promoção para as primeiras 30 ligações, R$2.500. Ótimo preço, muito, né? Em 10 vezes, todos os cartões de crédito. Lembrando uma coisa que você esqueceu de falar. Para o interior, nós temos o que agora? A hospedagem, tá. Porque a TV Urbana, canal 11, de Porto Alegre, 55.1 aberta, a TV Tubarão, que pega todo o Rio Grande do Sul, nós estamos falando para mais de 3 milhões de pessoas. E a TV Gramado, também do Pio, nós estamos entrando lá diariamente. Seja muito bem-vindo, você da Serra Gaúcha, e tem interesse em fazer um curso, nós temos hospedagem gratuita, um flat com tudo, né? Muito bom. Quem ajudou a decorar o flat foi a Beth. Isso, então, né? Na realidade, o flat foi montado em 48 horas, exatamente, né? Uma coisa assim, rápida e rasteira. Então, assim, eu vou pegar o telefone 51-994-48-3583 ou 51-3026-3504. Ó. Aqui está todas as medidas, ela me disse algumas diferenças que ela queria que eu fizesse no retoque. Essa sobrancelha é microblend fio a fio, apenas R$149,90. Material é todo descartável, aberto à frente da cliente. Isso tu sabe, né, Vera, que tu já viu outra vez. Tem tudo ensacado, inclusive o tebore aqui, ó. É esterilizado, aberto na frente da cliente. Vou abrir aqui e começar o procedimento de sobrancelha microblend na Vera e eu já volto. Voltamos com a Vera pronta. E aí, Vera, gostou? Gostei, vai. Ficou bom, né? Quanto tempo faz que tu fez a primeira vez? Que tudo em maquiagem permanente, pessoal, funciona assim. Após 30, 40 dias, tu faz o retoque. Quanto tempo fez? Faz uns 50 dias hoje. É a média do retoque. Faz uns 50 dias hoje. Aí a gente faz o nivelamento. Olha aqui, ó, Miguel, chega aqui bem pertinho. Ficou perfeito. Tu ficou uma mulher mais jovem, né? O rosto mais harmonioso. Dá até pra dizer que parece que tu fez uma harmonização facial. Porque na realidade a sobrancelha é a moldura dos olhos, né? Verdade. E do rosto em si. Ficou tão perfeito, parece que fez uma harmonização facial. Gostei do resultado. Obrigada, gostei também. Muito obrigada pelo trabalho de vocês. E recomendo para as pessoas que eu conheço, minhas amigas. Muito obrigada. Eu que agradeço, a gente está sempre precisando de cliente. Vera, eu queria que tu desse um depoimento bem sincero. Dói? É bem tranquilo. É? Bem tranquilo mesmo. Que bom. Isso é beleza permanente, um mundo de novidades para você. Olha agora a sobrancelha
sobrancelha fio a fio antes ou depois. Gostou? R$149,90. Contorno de olhos, olha só esses olhos. O contorno de olhos, R$149,90. O nosso endereço é Avenida Benjamin Constante, número 33, bem em frente à Igreja São João, ao lado do Zafari Bourbon, de economizar é comprar bem. Tu deve ser cliente Zafari, né? Sou. Todo mundo é cliente Zafari, né? Verdade. Então tá, meu programa é diário aqui na TV Urbana, canal 55.1 aberto, 11 da NET, TV 11, TV Tubarão e agora também na TV Gramado, para toda a Serra Gaúcha, todos os dias às 18 horas. Até amanhã no mesmo horário. Obrigado, hein, Vera? Muito obrigado para vocês também, agradeço a vocês. Eu que agradeço o depoimento. Recomendo para quem, para as pessoas que eu conheço, eu recomendo que vale a pena. Então, muito tá. Obrigado. O bom de pegar depoimento é assim, ó, pessoas que tu vê a total e real satisfação. Isso é beleza permanente, um mundo de novidades para você.